Item 86 do material didático. Vamos falar agora da missa em memória dos falecidos. No ano 732, o Papa Gregório III autorizou os padres a realizar a missa em memória dos falecidos. Isso aqui é paganismo puro, irmãos. Eu coloquei aqui como histórico para vocês, né? Mas é puro paganismo. Cristão, ele sabe que após a morte não tem o que nós fazermos pela alma do morto. No momento que ele expirou, ele já passou pelo julgamento de Deus. Mas nessas missas, qual é o propósito? É tirar a alma do purgatório, é atender essa doutrina pagã. Era uma aplicação da doutrina de Agostinho de Hipona, que defendia o culto aos mortos. Todos os pagãos possuíam rituais para um falecido. A Igreja Católica não seria diferente.